Vamos olhar mesmo. Cem reais pra você cair. Minha amiga, tem um ponto de saúde pra entrar, saia. Eu tô pensando que eu faço. Faz aqui nesse cartão, esse solteiro por daqui, que eu conheço da minha frente. Tá pensando que eu tô rico, aí põe meu celular. Vai se embora daqui, rapaz. Não vou entrar de preço de sentado, de cadeira, de nada.